Bem, pessoal, aqui é os notebook do mês de março, tá? Eu vou mostrar cada um, vou falar a descrição, tá? E o valor de cada um, tá certo? Então, vamos lá. Esse daqui é um Lenovo, tá? Ele é um Atom 1.67, 2 GB de memória, tá? Ele tá com HD de 250, tá? Como pode ver, todos os drives estão instalados, tá? Ele tem web câmera, tá? Embutida, saída somente de vídeo VGA, tá? Tá tudo funcionando. O Windows 7 tá já ativado, como pode ver, todos os computadores estão aqui, estão ligados na bateria, tá? Então esse é o primeiro, tela de 10 polegadas e é um netbook. Já o segundo aqui, ó, a gente tem um Toshiba, tá? Ele só o teclado tá um pouquinho, as teclas algumas apagadas, mas ele é um Core 2 Duo, tá? Ele tá tudo funcionando. Vamos lá, a bateria tá funcionando, tá? Vamos ver a configuração, tá? Ele é um Core 2 Duo 2.4, 4 GB de memória, tá? HD de 320, tá? Windows 7, todos os drives estão instalados. Ele tem DVD e saída HDMI, tá? Tá tudo funcionando direitinho. Aqui, ó, como vocês podem ver. Ele está bem conservado, tudo um Dynabook, tá? Isso aqui é um Compaq, tá? Ele é um Core 2 Duo. Vamos dar uma olhada na configuração dele, tá? Ele é um Celeron Dual Core 1.8, 4 GB de memória, HD de 320, tá? Todos os drives estão instalados, tá? Ele só tem saída HDMI e DVD, tá? Ele não tem câmera. O Windows 7 está funcionando tudo direitinho, tá? Como pode ver, está ligado também na bateria, tá? Ele está bem conservado, podem ver. Agora vamos passar para o próximo. O próximo aqui ele é um Fujitsu, tá? Ele tem DVD, ele tem Bluetooth, ele tem câmera, tá? Ele tem saída HDMI, tá? A câmera dele está funcionando normal aqui, como vocês podem ver, tá? Tá tudo funcionando direitinho, tá? Ele é completinho, bateria funcionando, DVD, HDMI, câmera, tá? A configuração dele, ele tá com HD de 320, tá? É um Intel Core i3, tá? 2.13, tá? 4 GB de memória. Todos os drives estão instalados. Tá certo? Esse. Tá. Agora vamos passar para o próximo. Tá. Aqui a gente tem um Lenovo. Só voltando para dar o. Tá. Aqui a gente tem um Lenovo. Tá. Vamos dar uma olhadinha no sistema dele. Tá. Ele é um Intel Celeron 1.8, 4 GB de memória, tá? Ele é o mesmo soquete do i3, do i5, tá? Segunda geração. O HD dele tá com HD de 320 também.
tá? Todos os drives estão instalados, tá? Ele tem DVD, HDMI, web câmera embutida, tá? Como vocês podem ver aqui, tá? Tá tudo funcionando direitinho. Tá certo? Tá. E tá muito bem conservado também, tá? Agora, para finalizar, a gente tem um Fujitsu, tá? Ele tem, vamos dar uma olhadinha, ele tem Blu-ray, tá? Ele tá com HD de 500, tá? Ele é um Corel i3 terceira geração, 2.4, 4 GB de memória, HD de 500. Ele tem HDMI, tem Blu-ray, ele só não tem webcâmera embutida, tá? Tá funcionando direitinho, todos os drives estão instalados, tá? Como pode ver, tá? Tá certo? Agora, o preço de cada um eu vou deixar na descrição, qualquer coisa é só entrar em contato comigo, tá certo? Esse é o Fujitsu, tá? Inclusive esse Fujitsu aqui, ó, ele tá com teclado novo comprado na Amazon e bateria nova comprada na Amazon, tá? Só de bateria e teclado já é 10 mil, tá? Então tá aqui, ó, tá? E o último Lenovo, tá certo? Qualquer coisa é só entrar em contato, tá? Obrigado por enquanto, até mais.